Neste vídeo nós queremos calcular, queremos ver qual é que é o resultado de 13 e depois menos 4. Queremos saber quanto é que é 13 menos 4. Qual é que é o resultado aqui desta subtração? E para isso vamos usar blocos. Vou considerar aqui estes blocos. Reparem que temos aqui 13 blocos. Temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E estes 10 aqui já estão arrumados numa só coluna. E isso faz sentido. Porquê? Porque 13 vai ser uma dezena mais 3 unidades. E aqui temos uma dezena, 10 blocos, mais 3 unidades. Muito bem, mas agora nós temos de subtrair 4. Temos de subtrair 4 a estes 13. Então, nós vamos subtrair 1, 2, 3. Bem, e agora temos de partir aqui esta barra. 4. Temos de tirar também aquele ali no topo da barra. E o que é que vai sobrar neste caso? Vão sobrar estes blocos aqui. Então vão sobrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vão sobrar 9. Então 13 menos 4 vai ser igual a 9. E podemos pensar de outra forma. Se a 13 nós tirarmos 3, então vamos ficar com 10. Mas nós temos de tirar 4. Então temos de tirar mais 1. Temos de tirar 1 a estes 10. Então vamos ficar com 9.